Imagina se essa coisa for VIP, mano. Ah, mano, É, nunca dessa vez travou. você não me matou de primeiro. Ai, esqueci de uma coisa agora. Tem um. Aí, Marco já matou três. Meu Deus do céu. Moleque viciado. Nossa. Chama de Bia, não Marcos. Ela pediu. Não sei, pediu. Ai, ai, posto. Alguém tá me chamando. Não, ficou um cara de cara antes de ler. Nossa, eu nunca. Que Já tô caindo no chão morrendo. Eu já ia falar, eu tô num lugar aqui onde que ninguém tá me matando. Chega lá, parece um cara quase me mata. Matei o Marcos. Não, o Ô, Marcos. felicidade. Não, não é o Marcos. Sei lá, esse nome aí que ele tem na frente. Que eu não sei falar. Chama ele de Bia. Bia. Por que Bia? Ele pediu. Ele, ela, não sei o quê. Ai, Também cara, deu o tá. nome no Skype. Ai, ai, ai. Vou matar ele. Ela. Tô sendo culpado. Tem que esperar carregar. Morre. Eita. Sai daqui. Não. Morre. Vou dar enxadada na cabeça dele. Ai. Ó, o Rock tá aqui. Nossa, matei ele? Nossa, mano. Ah, não quero falar Bia, é chato falar Bia. Erra. Matei e morri. No. Ai, caraca! Acabou já. O que que eu faço, velho?